Xeque-mate, Bolsonaro, por mais uma vez, prova ser um gênio político. Ele deixou Lula sem pé e sem cabeça em uma sinuca de bico e com toda a esquerdalha chorando. Tô até pensar em vender lenços vermelho. Claro que esse lenço vai ser taxado. Faz o L. Olha só o que o Bolsonaro falou. Preste atenção. Olha isso aqui. Ele foi bastante agitado, conseguimos manter o veto, de modo que a liberdade de expressão continue sendo mantida. Peraí, deixa eu voltar aqui. A Brasília foi bastante agitada, conseguimos manter o veto, de modo que a liberdade de expressão continue sendo mantida. É inadmissível falar em prender alguém porque fez uma publicação que, segundo alguns, não é verdade. Tá bem? Derrubamos o veto da saidinha. Ela cometeu o crime, tem que não é pagar apenas, tem que ficar fora do convívio da sociedade. E ontem, o PT, que o projeto é daquele cara, aprovou a taxação das compras fora do Brasil. Enquanto presidente, eu dobrei a taxa do free shop de 500 para 1.000 dólares. Em 2022, queriam taxar Shopee, AliExpress, Shein. Eu falei o seguinte: o meu governo foi o primeiro a baixar impostos, a zerar outros, eu ia começar a taxar aqui, em especial os mais humildes. O que nós tínhamos que fazer? Buscar os locais onde se fabricavam produtos que concorriam com esses chineses, baixar impostos também e fazer fiscalização. Onde inventaram que eu aprovei a taxação dessas compras lá fora. Fake news. Tá vendo? Até caiu. O projeto é do Lula, não é meu. Eu espero agora, já que o projeto foi no Senado, caso aprove no Senado, que o grande Lula, o pai dos pobres, vete o projeto. É muito simples. Ok, pessoal? Não podemos mais aumentar a carga tributária no Brasil, como lá atrás nós tínhamos resolvido a questão do DPVAT. E voltou a valer o DPVAT para vocês agora. Tínhamos também zerado os impostos dos combustíveis, gasolina, diesel, etanol e também gás de cozinha, e ele voltou a cobrar impostos desses produtos também. Nós estamos fazendo a reforma tributária diminuindo essa carga. Esse cara que está lá agora faz exatamente o contrário. Então, o que acontece? O Bolsonaro, muito simples, né? Porque quando passou isso, e eu quero explicar bem a vocês, mas, Fábio, a mídia diz que foi o Bolsonaro. Vamos entender aonde está a mentira. Vamos fazer o fact check, né? Vamos fazer o fact check. Eu tenho que fazer um dia um canal só de checagem de fatos, né? Olha isso aqui. Bolsonaro deu ok para PL apoiar taxação sobre compras de 50 dólares. Aqui está a mentira em cima de alguma verdade. O PL, o partido do presidente Bolsonaro, apoiou sim o aumento do imposto. Por quê? Porque o Lira, ele passou aquilo no modo relâmpago. Passou sem que as pessoas pudessem votar claramente em público. Ou seja, votação foi em bloco. Se essa votação foi em bloco, então foi porque o PL aceitou. Porque o PL tem deputado suficiente para causar com que, se eles se retirassem, por exemplo, o Partido Novo se recusou. Mas o Partido Novo não tem gente suficiente para fazer com que o voto venha a ser aberto, para que a gente saiba quem votou em quê. Então, votaram em bloco. Não quer dizer que os deputados que tá no PL que nós conhecemos votaram a favor. O que provavelmente aconteceu é que o Valdemar Bostinha, ele fez esse conluio com Lula para passar isso aí, sem, obviamente, o conhecimento do Bolsonaro. Ou seja, houve sim algumas pessoas do PL, ou seja, o PL como partido apoiando, mas não foi o Bolsonaro. Aqui está a mentira. Tanto é que o Bolsonaro agora jogou a peteca na mão do Lula, jogou a batata quente. Ué, você está dizendo que sou eu? Eu quero que a gente venha
não taxar as pessoas. Então, Lula, faça o seguinte, vá e vete esse voto, vete essa lei se ela passar, porque está em suas mãos. O mais interessante é você ver a esquerda dizendo que a culpa é do Bolsonaro, como se Bolsonaro tivesse o poder de taxar ou não qualquer coisa. É como se o Bolsonaro fosse o presidente hoje. Bolsonaro não é o presidente. Não adianta você, esquerdista, dizer que o Bolsonaro é responsável por tudo. Daqui a pouquinho a Janja fica grávida e vão dizer que o Bolsonaro é responsável pelo pai. Não pode fazer isso. Agora, como eles sabem que o petista é meio burrinho, eles continuam fazendo esse tipo de coisa. Eles continuam trabalhando em cima da ignorância do petista, dizendo que é o Bolsonaro. Ô, petista, pensa comigo, petista. Eu sei que é difícil pedir para um petista pensar. Mas pensa comigo, meu filho. O presidente é o Lula. Todo o partido do PT votou em favor disso aí. Então, isso é uma obra do PT. Chega no Senado, tomara que essa porcaria não passe. Mas se passar, vai para a mão do presidente Lula. Aí o Lula vai assinar ou não. Ou seja, o responsável pelos impostos está 100% na mão do Lula. Se Lula veta essa lei, o Bolsonaro será favorável ao veto, porque ninguém quer que o povo venha sofrer. O que a gente entende é o seguinte: enquanto mais impostos, mais dinheiro na bolsa desses políticos. Então, muitos políticos, até mesmo muitos que se dizem de direita, eles são favoráveis aos impostos. Mas se você reparar, o Bolsonaro não. O Bolsonaro cortou os impostos, zerou o imposto de muitas coisas. O Flávio Bolsonaro já quer bloquear isso agora no Senado. Tomara que isso não passe, porque isso só vai prejudicar cada vez mais o povo brasileiro. E o povo brasileiro não quer ser prejudicado. O povo está cansado de pagar coisa tão cara. E aí me vem o imbecil, né, do Foca dizer que o Lula disse para ele, né, que a Janja faz comprinhas também. Pelo amor de Deus, cara. Aí, o Felipe Neto, cara, ele ficou espantado com uma mentira do Lula. Cara, o Felipe Neto acha que Lula não mente. E segundo, ele acreditou com a mentira do Lula de que a Janja compra nessas lojinhas de R$50, de $50. Imagina você, a Janja com sapato de milhares de reais e eles dizendo que a Janja vai comprar roupinha de 50. Pelo amor de Deus, pessoal. Vamos pensar, né? Não tem como um negócio desse. As pessoas têm que parar de sacanagem. Eu sei que petista é burro, mas pelo amor de Deus, mano, aí é demais, né? Aí é demais. Aí vamos falar um pouquinho também sobre a questão de Israel, né? Olha só isso aqui, rapidinho aqui, olha isso. Mais cedo, com fontes do Itamaraty e da área internacional também do Palácio do Planalto sobre a repercussão dessa entrevista do presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, a jornalista latino-americanos em Kiev. Pelo lado do Itamaraty, do Ministério das Relações Exteriores, essa fonte com quem eu conversei ressaltou a posição do Brasil em vários momentos desde o início do conflito, dizendo que o Brasil já condenou a invasão da Rússia à Ucrânia, dizendo também que o Brasil defende negociações de paz que envolva as duas partes, que não tem também qualquer engajamento com o conflito, nem nunca teve isso na posição do Brasil. A repórter Janaína Figueiredo, do jornal O Globo, estava entre os jornalistas e ela relata na matéria dela, na reportagem dela, essa cobrança de Zelensky a posições do Brasil, do governo brasileiro, sobre essa guerra entre a Rússia e a Ucrânia. E Zelensky, nessa entrevista, questiona justamente o presidente Lula, dizendo como pode priorizar uma aliança com um agressor, se referindo aí justamente à Rússia. Então, Zelensky diz nessa entrevista, por exemplo, que o Brasil deveria estar do lado da Ucrânia e dar um ultimato à Rússia. Ele também destaca ali, nas falas dele, que a relação econômica, na verdade, entre os países é algo importante, né? Mas que aí, quando chega uma guerra, os valores mudam. E ele fala isso justamente alfinetando o governo brasileiro. Recentemente, o assessor especial da presidência da República, Celso Amorim, esteve em Pequim. Ele assinou uma declaração conjunta
entre o Brasil e a China sobre uma resolução política para a crise na Ucrânia. E essa declaração foi uma declaração que não foi bem vista pelo governo de Zelensky. Para o governo ucraniano, essa declaração reforçava uma ideia de que o governo Lula está do lado da Rússia. Então, essa é a interpretação deles. Essa não é a interpretação deles. Essa é a lógica. Olha só o que falou o Estadão. Olha isso. Lula e Celso Amorim inscreveram o Brasil no eixo do mal. Meu amigo, na live de hoje, das 15 horas, nós faremos uma análise sobre isso. Mas olha só, Brasil virou o eixo do mal. E esses mesmos imbecis do Estadão foram aqueles que apoiaram Lula. Falaram que o Bolsonaro era malvadão, que o Bolsonaro era isso, o Bolsonaro era aquilo. E agora você tem aí, ó. Inscreveram o Brasil no eixo do mal. E é claro que o Lula está com a Rússia. O Brasil está negociando com a Rússia como nunca negociou. O Lula mandou uma carta para o Vladimir Putin e colocou essa carta em sigilo. Todos nós gostaríamos de saber o que diz essa carta. Então é claro que o Lula finge estar com um pé em cada barco. É claro que o Lula finge que está junto com os globalistas e junto com o comunista do Putin. Mas, na verdade, ele já deu a saber ao Putin que ele está 100% com ele. O Lula sempre quis trazer ou levar ao Brasil essa visão da União Soviética, o socialismo da União Soviética no Brasil. Sempre quis isso. Claro, mexia nos pauzinhos para adequar com esse lixo no Brasil. E ele tem feito exatamente isso. Então, Deus abençoe você, tenha um dia maravilhoso. Às 15 horas, no nosso outro canal, nós faremos uma análise sobre isso. Brasil, o eixo do mal. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.